Olá, tudo bem? Então hoje eu vou ensinar você como precificar um serviço, tá bom? Tem quatro fatores que a gente precisa avaliar: os nossos custos fixos, os custos variáveis, a margem de lucro e a concorrência. Então, um a um. O nosso custo fixo é aquele custo que, independente de eu ter cliente ou não, eu preciso pagar, como o aluguel da minha sala, a internet, o meu contador. Aqui no custo fixo é de extrema importância você colocar o seu salário. Afinal de contas, a sua empresa, né, deve pagar salário para você. Se você não viu ainda, veja lá o vídeo de como separar as finanças pessoais da finança do seu negócio. Então você sabe que você precisa ter o seu salário. Ele precisa entrar aqui no custo fixo, tá bom? O custo variável é aquele custo que vai variar conforme o número de clientes. Se você tiver um cliente, vai ser um valor. Se você tiver 10 clientes, vai ser outro valor, como o imposto, né? Que ele varia conforme o faturamento, o material de expediente e etc. A margem de lucro é quanto você quer que o seu negócio lucre, não quanto que você quer receber. É quanto que você quer que seu negócio lucre por mês. E a concorrência, o que que seria a concorrência? É tu saber quanto que a concorrência está cobrando para aquele mesmo serviço que você está prestando, apenas para você usar ali como estratégia de marketing, né? Para você conseguir ali conversar com o seu cliente. Digamos que, aqui eu vou usar exemplo, uma escola infantil. Se no seu município tem cinco outras escolas infantis, iguais, né, à sua, no caso, que prestam o mesmo serviço que o seu, todas elas cobram um valor, mais ou menos uma média de X valor. E você vai cobrar mais. Aí você precisa saber quanto que a concorrência está cobrando para você poder usar isso como estratégia de mostrar para o seu cliente por que que o seu produto, né? Por que que a sua escola é mais cara que as demais, né? Conseguir ali mostrar, agregar valor ao seu serviço. Se for mais barato, de repente usar isso a seu favor, né? Falar que você tem a mesma qualidade, só que com preço inferior. Aí é basicamente para isso, só que você precisa saber o preço da concorrência, tá? Agora aqui vamos usar números para ilustrar melhor como que a gente precifica. Todos os números usados aqui são completamente fictícios, as despesas também. Cada negócio vai ter a sua despesa ali, né? O seu valor. Então aqui é só para você conseguir entender um geral. No custo fixo, o que que eu coloquei? Salário, né? O seu salário, aluguel, contador e internet. Salário 2.000, aluguel 1.000, contador 300, internet 100. Um total de custo fixo de R$ 3.400 por mês. Independente de eu faturar ou não, eu sou obrigada a pagar esses R$ 3.400 por mês. Custo variável. Eu coloquei aqui uma média de 10 alunos. Se eu tiver 10 alunos, eu vou ter R$ 500 de gasto com imposto e R$ 350 de gasto com material de expediente. Um total de R$ 850 de custo variável, R$ 85 por aluno. Então, o total dos meus dois custos dá R$ 4.250 por mês. R$ 4.250 por mês eu tenho de despesa de custo para atender 10 alunos. Então, se eu pegar R$ 4.250 e dividir pelos meus 10 alunos, se eu cobrar R$ 425 de cada aluno, se eu cobrar R$ 425 de cada aluno, eu pago todas as minhas despesas. Só que daí eu fiquei no zero a zero, né? Eu não tive margem de lucro. Eu apenas recebi e paguei todas as minhas despesas. Então aqui você tem que ver quanto você quer ter de margem de lucro. Vamos botar aqui que essa escola ela quer ter R$ 2.000 de lucro por mês. Então, eu vou pegar esses 4.250 e vou somar os meus R$ 2.000 que eu quero ter de lucro, né? Eu vou ficar com R$ 6.250, divididos pelos mesmos 10 alunos, né? Que é a estimativa que eu estou fazendo. Então, eu preciso cobrar R$ 625 de cada aluno. É basicamente assim que a gente chega no preço. Claramente, como eu já falei, a gente precisa avaliar do nosso negócio, precisa escrever todos os custos, né, que a gente tem. Aqui são só fictícios, mas se a gente tivesse esses números, a gente cobrando R$ 625 de cada aluno, a gente conseguiria quitar todas as nossas despesas e ainda ter os R$ 2.000 de lucro, tá? Aí, por que que é importante, né, falando da concorrência, eu saber o preço da concorrência?
Digamos que a concorrência toda está cobrando R$ 300 e eu vou cobrar o dobro. Aí eu vou ter que ter um marketing muito bom, eu vou precisar agregar valor ao meu serviço, à minha escola ali, do porquê que os pais devem escolher uma escola com o dobro do valor. O que que eu estou entregando a mais do que a concorrência? Digamos que, nossa, mas eu não estou entregando mais do que a concorrência. O meu negócio não é tão diferenciado assim. Como é que eu vou cobrar o dobro? Ninguém vai querer pagar o dobro, né? Então, aqui, o que que você vai fazer? Você precisa diminuir os custos. Você precisa buscar uma maneira de diminuir os custos, de repente diminuir o seu salário, procurar um lugar com aluguel mais barato, negociar o plano de internet. Aí você vai ver, né, específico para o seu negócio, que custo você consegue diminuir entregando o mesmo serviço com a mesma qualidade para conseguir diminuir ali o seu valor cobrado por aluno, tá? Então é basicamente isso, esses 4 pontos que precisam ser avaliados. Então, se você está pensando em começar um negócio, ou então já começou, né? O seu negócio já é prestador de serviço, então você tem que pegar papel e caneta e anotar todos os seus custos, sempre lembrando de incluir o seu salário nos custos fixos, porque a sua empresa deve pagar salário para você, a margem de lucro, quanto que você quer lucrar por mês, e chegar aí no valor. Caso você tenha alguma dúvida, caso você tenha tentado fazer, não esteja conseguindo, deixa aqui nos comentários que eu ajudo você. E não deixem de se inscrever, dar o like no vídeo e me sigam lá no Instagram, que eu tô lá todos os dias dando vários ensinamentos.